Olha a diferença de um homem muito educado, um gentleman, um cavalheiro. Ó. E olha agora a gravidinha. O cavalheiro muito educado. E aí vem a gravidinha. Toma. Vem. Não dá, tem que chegar lá pra cá. Vem pra cá. Aqui, o seu lugar é aqui. Vem. Aqui. Aqui. E a gravidinha. Vou dar pra ele então. Você não quer vir? A gravidinha, olha, desespero da gravidinha, olha, olha, mordendo meu dedo, olha lá, olha, sou educada. Esse aqui é um Lhasa, que é um espetáculo do papai. Aí vem a Shih Tzu, ó. Filma lá a Shih Tzu, Adriana. Ai, essa tá grávida, mas come pra caramba. Petisco.